Boa tarde aí, rapaziada. Aí, ó. Eu encontrei aqui no posto dos amigos aqui, nosso amigo Rafa 052 ali, fazendo um diretão ali ao carro do homem. E tá o MC McQueen. Fazer uma troca ali do Racor ali. Encontrei os dois armados aqui, rapaz. Olha lá. Tô mexendo, velho. Mexendo lá. Daí, Rafael. Será que vai fazer barulho ou não? Rapaz, um pouquinho faz, hein? Aí, Olha ó. lá do barulho do bicho. Tirou lá embaixo. Caiu o parceiro dele aí. Quem me diz aí, meu jovem? Será que vai dar bom ou não? Rapaz, faz, hein? É.